tuo sorriso dentro a me. Cammino allegro, penso a te. Forse un sogno favoloso, quando mi sveglio accanto a te. Sono felice, non ci credo. Poi la tua pelle è tanto dolce, che non ho bisogno di niente. São bonitos, práticos, eficientes e... Que é isso? Estás a falar sozinha? Não. Estou a admirar a minha nova janela e os meus novos stores. Os stores Luís Gomes causam surpresa a toda a gente. Luís Gomes, fabrico e montagem de stores de todos os tipos. Executa também trabalhos em alumínio, marquises, portas, janelas, polibãs e resguardos de banheira. Praceta do Alecrim, bairro São João, Sobreda. Contacte 917645058. Renove os seus stores. Fale com Stores Luís Gomes. Móveis Munique. Móveis de qualidade. Últimas novidades em móveis modernos e neoclássicos. Grande variedade de sofás e agora também com cozinhas e roupeiros por medida. Não compre sem consultar Móveis Munique. Beneficie das grandes promoções e facilidades de pagamento em todo o mobiliário e estofos. Visite já Móveis Munique. Lojas no Barreiro, Baixa da Banheira e na Zona Industrial de Palhais. Informe-se pelo 21 217 0750. Qualidade, preços acessíveis e bom gosto. Móveis Munique, conheça. Atenção, temos uma novidade para si. Casa de Ogum, a número 1 em hipermercado esotérico de candomblé, umbanda e artigos espirituais. Ponto de encontro entre os pais e as mães de santo, profissionais esotéricos e público em geral. Casa de Ogum, tudo o que procura, encontra. Casa de Ogum, artigos exclusivos. Contacte-se 96 634 0055, na Alameda Guerra Junqueiro, número 34, perto do Milénio e da estação de metro de São Gedeão, no Laranjeiro. Não perca. Pulo do Lobo, eu fui lá. A decoração é tipicamente portuguesa. A qualidade é um mimo, a higiene é um primor. Eu fui lá e digo-lhe, gostei. Gostei tanto que já lá voltei. Gostei tanto que quero que você também vá lá. Pulo do Lobo, um restaurante que você tem de conhecer. Carne e peixe na grelha, petiscos variados, moelas, pipis, pica-pau, francesinhas, caracóis, mariscos, choco frito, salada de polvo, búzios e orelha. Tudo a preços surpreendentes. Tudo tão bom que você vai fazer deste espaço o seu lugar de eleição. Com parque de estacionamento privativo, restaurante Pulo do Lobo fica junto à rotunda para a Lagoa da Albufeira, na Avenida 10 de Junho, Lote 2, Marco do Grilo, Fernão Ferro. Reserva a sua mesa, 211-814-000. Encerra às quintas-feiras. Olá, tu dormes mal, dás voltas e voltas na cama e levantas-te com dores no corpo. Se calhar chegou a hora de mudar o colchão da tua cama. Cuida-te! Visita a Casa dos Colchões no Lavradio Barreiro e aconselha-te do melhor colchão para ti. Grande variedade de colchões ortopédicos das melhores marcas do mercado, desde 100% látex ao viscoelástico, entre outros. Ainda estrados articulados com motor, laminados, divãs e almofadas. Informe-se 93-635-5770 ou em www.
www.casadscolchões.com. Loja na Rua Luís Furtado Albuquerque, número 2, F1, frente à antiga Praça do Lavradio, Barreiro. A colchoaria número 1 na margem sul, Casa dos Colchões. Não sei mesmo o que é de fazer para o jantar. Oh, Marta, vai comprar um frango, mas vai aos Chefes Ruca. Boa ideia. Realmente é o melhor frango assado da margem sul. Os Chefes Ruca são especialistas em frango assado. Prato guarnecido com sobremesa por apenas 6 euros. Refeições económicas de segunda à sexta, tudo incluído por 7,5 euros com 3 pratos diários. Ao sábado, leitão de negrais e o famoso bacalhau com natas às Chefes Ruca. Serviço de takeaway para todas as emendas. Os Chefes Ruca ficam na Rua da República, lote 305, loja A, na Rua da GNR, junto ao Centro de Saúde, em Fernão Ferro. Contactos para encomendas. 21 212 08 88. Folga à terça-feira. Se é cabeleireiro ou trabalha no ramo, não se deixe ultrapassar. Invista no seu futuro. Renove os seus conhecimentos. Contacte a CEPAB. Ligue 21 342 5941. CEPAB, Centro de Formação Profissional do Penteado, Arte e Beleza. Na Rua de São Paulo, 103, junto ao elevador da Bica em Lisboa. Fique a saber tudo das novas orientações da sua profissão. Saiba mais em www.cepab.pt. CEPAB, escola credenciada pelo IFP. São 8 horas. RDS